Sejam bem-vindos a mais um vídeo de react de Animal Revolt vs Simulator com as armadilhas de perfurar, triturar e esvagar. Hoje com animais super raros modificados. Começando com essa super unidade, o Goro das Escuridões. E bora ver os primeiros desafiantes que vão precisar passar por essa passarela lotada de armadilhas e chegar no Super Goro das Escuridões, mano, o rei dos Gorôs, e eliminar ele. O mais difícil vai ser eliminar o Super Goro. Chega o Carnificina. Mano, será que o Carnificina vai ganhar? Não vai. Mano, o Goro é muito forte. Vai tacar ele no abismo. As aranhas já era, né? Caiu os dois. Nossa, cara. Empate no primeiro desafio. Minotauro, gigante da colina. E o lobisomem. E o Minotauro, gigante da colina, já foram tacar no triturador. E temos uma surpresa. Temos o flagelo das escuridões também ali, hein? E... mano, nunca na vida, cara. O lobisomem é muito ruim perto do nosso Gorozão. O Gorozão caiu de besta, mas foi vitória do Goro. Bowser e... quem que é esse carinha ali, mano? Esqueci. Comente aqui embaixo nos comentários qual que é o nome daquele carinha ali que parece um coelho. Bowser eliminado. Carinha que parece um coelho. Vai ser triturado pela nossa segunda armadilha de triturar, hein? Urso polar, tigre, búfalo, africano e girafona. Ih, rapaz, nossa! Ó, a surpresa dos flagelos da escuridão, mano. Não, não pode ser estruturado. Não, cara, girafona passou. Ih, quer ver que os três, o búfalo africano já foi, né? Já vai ser triturado, chegou o nosso urso polar. Sem sucesso, cara. Pra vencer do nosso Goro da escuridão vai ser muito difícil. Pato Donald, boneca. Nossa, Pato Donald já foi jogar no triturador. A boneca já caiu. E só sobrou o nosso amigão azulão. Eu não acredito que você vai ser triturado, cara. Conseguiu! Vai chegar no Goro. Mano, dá um socão no Goro, derruba ele e vitória, hein? Não dá, mano. O Goro é muito modificado. Ele tá muito forte, velho. Ih, mano, vai perder pra uma aranha? Você acha que você vai conseguir ganhar do Goro? Cara, não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Se você curte esses vídeos de react de Animal Revolt vs Simulator. E bora deixar 3 mil likes, como sempre, pra eu continuar essa série. Nossa, mano, ele conseguiu vencer do Goro? Caraca, velho. Mano, eu não acredito que ele conseguiu vencer. Kissimissi, Luigi e a galinha que já se lascou, morreu do nada. Luigi já se explodiu. E a Kissimissi, levanta Kissimissi. Não, mano, vai perder pra uma aranha? Não, Kissimissi. Que isso, cara, foi triturada? Perdeu pra uma aranha, isso é ruim, hein? Cartoon Cat, Chico o Pato, Chico the Duke, né? Vai, Cartoon Cat. Acelerou e deu um socão no gorilão e elimina ele. Os dois. Oh, pelo menos ele conseguiu levar o gorila. Empate. Hug-Hug, Siriqueijo. Vai, Hug-Hug, mostra que você é o super boneco assassino. E o amigão ali do Bob Esponja, o Plankton. Hug-Hug, acelerou. Hug-Hug contra King Kong ou o gorila das escuridões. Hug-Hug, joga ele. Isso aí, velho. Porra, Hug-Hug. Não. Não. Empate de novo. Mas pelo menos ele conseguiu levar, hein? Aí, ó. Mickey, os amigões do Roblox e o trio dos Hug-Hugs, hein? Hug-Hugs grudados. Mano, essa unidade modificada é muito boa. E Mickey? O Mickey da Deep Web. E Mickey? Duvido que você vai ganhar do Gorozão, mano. O Gorozão vai te jogar no abismo. Já era, acabou. E caiu junto com besta também. Bob Esponja e Lula Molusco. Os dois amigões. Os flagelos quase pegaram Bob Esponja. Bob Esponja de besta tropeçou. Ó, e conseguiu levantar. Vai, mano. Dá uma super martelada no gorilão. Gorilão. Oh, o urso vai ganhar do gorila. Pô, a Bob Esponja. Ah, não, os dois são vivos. Me
esta, cara, representa as esponjas do mar. O gorilão bestão tá parado ali fazendo o quê? Perdeu pras aranhas, Bob Esponja. Que isso, cara? Pra finalizar, família de gorilas contra o rei das escuridões. O super gorila modificado. E não vou conseguir nem chegar dele, mano. Sou o Wolverine, o gorila Wolverine. Será que ele vai ganhar? Vai perder? Eu acho que vai perder. Finalizado. Bora pro próximo desafio, mano. Porque esse daqui, o gurilão dominou. No próximo desafio, as unidades precisam passar por uma passarela lotada de flagelos modificados. Mano, loucos pra eliminar qualquer unidade. E essa unidade precisa chegar no nosso super javalizão. Começando com o gigante da colina, que já foi agarrado. Já foi agarrado pela cabeça. Mano, eles vão lá e puxam a unidade pro meio da gaiola. Ih, gigante da colina. Ih, rapaz. Eliminado, não tem chance nenhuma, cara. A unidade pra conseguir vencer esse desafio precisa ser muito rápida. Senhor Ogro, bora lá, Senhor Ogro. Eu também acho que você não vai conseguir. Mano, pra conseguir tem que ser uma unidade super rápida e ela precisa ir bem no... Ih, vai conseguir, quase. Ó, foi mais longe, hein? Ah, não, conseguiu. Moleque, Senhor Ogro. Eu acho que o Senhor Ogro conseguiu vitória, mano. Ele eliminou o javali, mas foi eliminado. Bestão, né? Ih, você não vai fazer nada, mano. Mas ele é rápido, talvez ele consiga. E foi agarrado. Nossa, foi jogado pra lua. Eliminado. Gurilão. Ih, foi pego. Ih, mano, tem que ser mais rápido. Eliminado. T-Rex, mano. Eu aposto que o T-Rex vai conseguir. Vai lá, mano. Corre, T-Rex. Corre, T-Rex. Boa demais. Por quê? Não, escapa, rapaz. Porque o T-Rex é rapidão e gigantão, conseguiu vitória. Meu dinossauro preferido dos herbívoros e de todos. É o dinossauro que eu mais gosto, mano. Olha que massa. O pescoçudão, conhecido como Brachiosauro. Mano, é o dinossauro mais compridão que já existiu. Sou fã dele. É um dos dinossauros mais fortes de todos também. Só que ele comia plantinhas, né? Ele não era um carnívoro. Comia plantinhas. Então, ele não é muito bom na briga, não. Mas a vida dele é grande. Só que haja vida pra passar no meio desses flagelões modificados. Esse vai vencer. É só atacar a super marreta e eliminar o javalizão. Mas se lascou também. Não, pela cabeça. Pegou bem na cabeça. Ixi, mano. Já era. Eliminado, mano. Acabou com tudo. Vamos lá, esse daqui é o meu preferido dos carnívoros e o segundo dinossauro que eu mais gosto. Não é à toa, mano. Ele é o cara. Esse bicho aí é o cara. Conseguiu chegar no nosso javalizão. Vitória, bora pro próximo desafio. Próximo desafio com armadilhas. Mano, eu acho que esse daqui é o que mais tem armadilha, hein? Ó, armadilhas de triturar, de perfurar, de dar um super socão e outra de lâmina giratória. Mano, e se cair, cai no meio das piranhas ainda. Primeiros desafiantes. Caraca, cara, os que eu mais gosto. Búfalo asiático, búfalo africano. Mano, rinoceronte, urso polar e javalizão. Vamos lá, cara. Vamos lá, cara. Búfalo asiático. Bom demais, mano. Conseguiram. Então não é um desafio tão difícil. Ou eles deram sorte. Búfalo asiático, cabritão e o nosso rinoceronte, vitória. Agora os amigões do Roblox, o Mickey da Deep Web. Ó, já se lascaram na lâmina giratória. Hang Yang grudados. Mano, eu acho que os primeiros desafiantes deram sorte, cara. Porque esses daí não vão conseguir. Ou vai conseguir. Passou com uma perna só. O Roblox passou com uma perna só, vai conseguir. Nossa, mano. Moleque, o único sobrevivente. Dá uma espadada. E vitória ou não? Vitória, bom demais. Roblox de uma perna só. Galera, não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal. Bora bater a meta de 3 mil likes. E se inscreva no canal se você não é inscrito, cara. É só descer aqui embaixo e se inscrever no canal. É rapidão. E você vai receber todas as notificações de vídeo, porque o Mario Gordão já levou um super socão e foi jogado lá pro meio da pedra, mano. E o Thanos da Deep Web também já foi
eliminada. Boneca, coelhinho... O Banzo Bunny, né, o coelhinho. Boneca, Banzo Bunny. A boneca já foi perfurada e triturada. O Banzo Bunny também. E o Pato Donald também. Próximos, carinha do Tebbies. O Chico, o Pato. Carnificina. E eu acho que era o Cartoon Cat. Mano, ninguém vai vencer. Passou. Carnificina passou. Mas vai ser triturado. Ficou preso na armadilha de triturar. E ainda tem uma piranha mordendo ele. Olha a força do Carnificina. Caraca, velho, ele não morre. Ele tá sendo triturado e não morre. Vai explodir. Ninguém tem vida infinita. Perdeu. Dino Dinos, Carnotauro, o amigão do Velociraptor, o Velociraptor e esse cabeça vermelha aí com nome esquisito. Eu acho que um deles vai vencer, mano. Acelerou. E conseguiu chegar no totem. Que isso, mano? Que lerdeza. Acelera e elimina lá, mano. Sorte que não tinha umas piranhas tentando te eliminar. Vitória. Próximos desafiantes. Esse amigão que eu nunca sei o nome. Comenta aqui embaixo pra eu ficar sabendo. O Bowser e o Bonnie do Five Nights at Freddy. Mano, tô torcendo pro Bonnie. Já virou uma explosão. Todo mundo morreu. E só vai ficar o que eu não sei o nome. Bem o que eu não sei o nome. Tomara que seja triturado também. Foi preso pela perna. Mano. Esse se lascou bonito. Eliminado. Explodiu. Desafiantes, Venom, amigões do Tebbies. E o Bonnie de novo? É isso. Nossa, mas não sobrou ninguém. Sobrou só o Venom. Corre lá, Venom. E vai levar um socão. Levou um socão, tropeçou e foi direto pro chão. Explodiu, já era. Olha, insetinhos, formigona gigantesca. Porque, querendo ou não, essa formiga é gigantesca. Aranhonas. Que fica formigona. Aí a formigona vai vencer. Olha a formigona. Ô, moleque. Não cai, seu besta. Vitória da... Mano, o Venom não ganha e a formiga ganha. Isso daí é incrível. Boa demais, formigona. Kissimissi, a nossa boneca do Pop Playtime. O Luigi já se explodiu e o Huggy Huggy já caiu da pista. Vamos lá, Kissimissi. Vamos vencer. Boa demais. Vitória da Kissimissi. Bora pro próximo. Que isso, Kissimissi? Você não consegue... Você não tem soco? Que fraqueza. Bora pro próximo desafio. E pra finalizar, eu guardei o melhor desafio pro final. Black Mamba, a nossa Titanoboa modificada. A unidade precisa passar por essa ponte lotada de Black Mamba, mano. A nossa Titanoboa preta modificada, mano, que é uma das mais fortes de todas, cara. Cara, eu falo que nenhuma unidade vai conseguir vencer esse desafio. Olha, olha isso, olha o tanto de Black Mamba, mano. Então, se você assistiu o vídeo até aqui, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários, Black Mamba. Black Mamba é a nossa palavra secreta, do jeito que tá escrito aqui. Comente e bora ver, porque eu acho que ninguém vai ganhar da cobra da Titanoboa modificada. Ih, hipopótamo. Virou alimento de Black Mamba, hein? Ó, vamos ver. Se o Espino conseguiu vencer... Nem o Espino, mano. Se nem o Espino vai vencer... Eu sou capaz de jogar que ninguém vai vencer. Caraca. Então, Infernal... sabe quem pode vencer? Humanidade bem pequenininha e rápida. Velociraptor... Eu acho que só ele. Será que o nosso Cabritão... Aí, o Cabritão, vamos ver. Vai, Cabritão! Boa, moleque, eu sabia! Olha, que besta! Não, mano, eu vou declarar a vitória pro Cabritão porque ele conseguiu passar por essa passarela impossível. Esse também consegue, ele é super rapidão. Ah, caiu no último. Ó, o Cabritão foi melhor. Caiu no último. Mano, que difícil, hein? Carnotauro. Carnotauro se lascou. Foi tropeçar. O pé dele é muito grande. Rei Infernal. Eu não acredito que ele vai conseguir, mano. Olha que mito, velho. Ele é devagar e tá conseguindo desviar das Black Mamba. Ah, não, cara. Ele vai conseguir. Mano, mas mesmo se chega ali no porco, não dá. Caraca, que difícil. O amigão da lança, quase. Se ele jogasse a lança, ele ia vencer, hein? Urso Polar. Mano, ele vai ganhar. Ele é muito rápido.
Isso aí, moleque! Mano, o urso polar é muito bom, mano. Vitória. Que isso, título boa. Mano, vitória do urso polar. Ih, esse Dinodino é muito grande. Não vai conseguir também. Caraca, hein? Viram pedacinhos, cara. A titana boa acaba com as unidades. Vamos, Alossauro. Vamos, Alossauro. Eu já consegui vencer. Mano, Alossauro, velho. Quase. Vitória também, sei lá. Búfalo africano vai vencer também. Olha a velocidade dele, mano. Vai vencer com certeza. E chegou no porco e tropeçou. E foi com tudo, velho. Caraca, hein? Essas titana boas são muito rápidas, cara. Herbívoro gordão. Foi bem, mano, mas se lascou, né? Não venceu, esse não venceu. T-Rex, que isso, T-Rex? Nossa, que isso, mano, você tem um pé. Olha, tá conseguindo. Não, cara. Eu achei que ele ia bugar e conseguir. Vitória das Titanoboas. Galera, seguinte, esse foi mais um vídeo maneirão de Animal Revolt vs Simulator, onde eu reajo às melhores armadilhas de triturar, perfurar e esmagar. E agora eu tô trazendo animais modificados super raros. Nesse vídeo eu trouxe o gorilão da escuridão, a black mamba e o flagelo das escuridões. Cara, três unidades raríssimas. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!